Olá, crianças da escola José Natalino. Eu sou o professor Igor e nós vamos fazer um desenho de formas geométricas, como você aprendeu com o vídeo anterior. Então, o que que nós vamos fazer? Uma casinha. Vamos começar pegando o quadrado para fazer a parede. Agora nós vamos pegar o triângulo para fazer o telhado. Isso mesmo, vamos pegar o triângulo para fazer o telhado. E vamos pegar agora o círculo para fazer uma janelinha. Isso, nós vamos fazer uma janelinha redonda. Olha só que bonitinha. Agora nós vamos pegar o retângulo para fazer a porta. Isso mesmo, o retângulo para fazer a porta. Olha que bonito que ficou a nossa casa. Agora nós vamos colorir. Vamos pintar a parede de vermelho. Ó, pintamos o quadrado, que é a parede de vermelho. Vamos pintar a janela, que é redonda, círculo, de azul. Vamos pintar a porta de amarelo e vamos pintar o telhado de marrom claro. Olha só que bonita que ficou a nossa casinha de forma geométrica. Vocês gostaram? Então eu quero que vocês façam a mesma coisa, indicando para mim quais são as figuras geométricas. Grave um vídeo e mande para o professor. Até a próxima!